sindicato vem aí ao longo da sua história desenvolvendo cursos de formação para seus dirigentes, para a categoria. Mas a cada dia sentimos a necessidade de ampliar, né, as discussões, a transversalidade, e para isso é importante fazer, né, convênios, parceria com as fundações. E hoje celebramos uma grande parceria com a Fundação Perseu Abramo, com o SESI, com o DIEESE. Isso nos vai nos trazer uma ampliação no olhar da discussão de toda a sociedade em relação à economia, em relação aos estudos sociais, à política, ao desenvolvimento com sustentabilidade ambiental. Então essa parceria ela é muito importante para poder ampliar as discussões nos nossos cursos e avançar os nossos debates e a formação dos diretores dos sindicatos metalúrgicos do ABC.